Aê, galera! Seguinte, vamos fazer a instalação do som automotivo do Palio Fire. Eu vou instalar o Pioneer. Vamos lá. Seguinte, galera, é muito fácil, ó. Eu fiz o seguinte, ó. Eu deitei o som aqui, ó. Tá de frente pra mim. Eu vou virar ele de costas. Uou. Os fios branco e cinza são dos falantes frontais, tá? Os fios coloridos, ó, o verde e o rosa são traseiro, são dos falantes traseiros, tá? No meu caso, isso aqui, o verde mudou, colocaram laranja. O cara trocou a fiação do carro. Eu comprei o carro usado, né? Então o cara trocou a fiação, mas não muda nada. Bom, vamos lá. Então eu coloquei nesse sentido aqui, ó, pra você entender. O branco tá virado para esse lado porque é o falante esquerdo. O cinza é o falante direito. O rosa é o traseiro esquerdo. Beleza? Esse aqui é o fio terra, o azul. Esse aqui, ó, não sei se vocês conseguem ver. Amarelo amarelo e vermelho. É que tá encapado e já tá junto. Que você pode unir os dois também, ó. Isso aqui tem relação com a memória do rádio, né? Quando você desligar, ele pode apagar e você tem que configurar tudo de novo. Mas você pode unir num cabo só. O amarelo e o vermelho são fios positivos. Aí o fio negativo é o fio preto, que você vai fazer uma emenda com qualquer saída de corrente elétrica. Eu vou ligar, daqui a pouquinho a gente faz o teste. Entenderam? Ó, só olhar. Igual um bonequinho, com as pernas para lá e para cá. Esquerdo, frontal. Direito, frontal. Esquerdo, traseiro. Direito, traseiro. Fio preto, negativo, onde vai passar a corrente. Fio terra. E isso aqui com relação com a memória do aparelho, que você vai fazer a configuração. Ah, isso aqui, ó, essa entrada aqui é da antena do carro. Beleza, isso aqui é tudo auxiliar, né? Tipo, se você quiser colocar aqueles paredão lá, tá toda a instalação aqui que depois eu vou colocar. Pronto. Vamos lá, daqui a pouco eu volto, galera. Roda a vinheta. Aê, galera, depois de anos e anos, estamos de volta. Vamos ver se prestou o som. Vamos lá, ó. Seguinte, ó, fizemos a ligação, ó, rosa com rosa. O rosa é aqui, ó, seguinte, são dois, né? Só que um é liso, só rosa, e outro é rosa com uma faixinha preta. Então você emenda os respectivos aos seus respectivos. O verde, como eu falei, ó, não encontrei o verde. O cara substituiu a fiação e ficou meio encarnado, meio laranja, meio vermelho, meio laranja, sei lá, rosa meio clara, uma coisa assim. Pronto, beleza. Ó, esses aqui eu não conectei, galera, porque eu ainda vou colocar as caixas laterais da parte frontal do carro, tá? Mas esse aqui, ó, parte de trás direito, parte de trás esquerdo. Fiz a ligação do amarelo com o vermelho. Eu encontrei esse fiozinho aqui, ó. Na verdade não tinha também. O cara centrou tudo nesse aqui. Um pouquinho diferente. Então, galera, aqui, isso aqui é a antena, você vai plugar. Eu vou vou arrematar aqui para não ficar tudo batendo lá quando você estiver andando e ficar aquele barulho de mosca, de abelha. Então eu vou dar uma arrematada aqui. Aí, galera, só para arrematar, ó, juntar os fios para não ficar batendo, ficar fazendo algum barulho. Beleza? Agora vamos finalizar e encaixar o bicho. Vamos encaixar o bicho. Ah, tirar a frente que fica mais fácil. Aqui.
dê certo. Vamos lá. Liga a chave. Vocês viram? Ó, tá ligado, galera. Vamos ligar agora. Ah, pegou sozinho. Vamos lá. A potência. Aí, galera! Vem morena pros meus braços, vem morena, não precisa. Aí, galera, valeu! Do remédio, quero ver. Valeu, galera. Muito obrigado e até a próxima.